Existe hoje uma tensão significativa, a parte da imprensa internacional tentando cravar o dia e a hora exata que teremos o conflito em grandes proporções entre a Rússia e a Ucrânia. A partir do momento que em 2014 a Rússia fez a anexação do território da Crimeia e não houve uma reação significativa militar por parte da OTAN, Organização para o Tratado do Atlântico Norte, não houve uma reação significativa também por parte de boa parte da comunidade geopolítica internacional, ali abriu-se um precedente significativo e o que parece é que nos próximos dias ou nos próximos meses, o mundo irá assistir a Rússia buscar anexar outras áreas da Ucrânia, outras áreas ucranianas, principalmente em áreas de fronteira, onde a Rússia diz defender seus próprios interesses, porque há uma parcela significativa da população que tem conexão étnica, linguística e cultural com a própria Rússia. E o que eu percebo é que o Vladimir Putin, o presidente da Rússia, e ele vem fazendo testes. Ele vem percebendo até onde a OTAN vai nesse processo, nesse embate aí contra as tropas russas. A Rússia já mobilizou mais de 100 mil soldados na fronteira. A OTAN, os americanos disseram que vão dispor de 8.500 soldados. Mas veja, é bom lembrar o seguinte: os americanos, eles não determinam o que a OTAN pode ou não fazer. A OTAN tem quase 30 países membros e alguns membros da OTAN já disseram que não vão ficar a reboque das decisões de Joe Biden.